Sem a realização de concurso para admissão de servidores, o número de funcionários da Previdência Social caiu muito nos últimos anos. Demora recorrente no atendimento da análise dos processos de benefícios pelo INSS, pois conforme o Boletim Estatístico da Previdência, no mês de dezembro de 2021, a fila de pedidos aguardando decisão do INSS chegou ao final do ano passado com mais de 1,7 milhões de segurados na espera, com uma média de 70%. 1,2 milhão dos pedidos de benefício, pegando o prazo de 45 dias para ser, inclusive, analisado. Desde 2015, o INSS não realiza concurso e contava, à época, com mais de 37 mil servidores. Hoje conta aproximadamente com 20 mil. Vejam, quase que a metade não está mais nas suas funções para atender a população. Na pandemia houve o fechamento das agências, né, em função de tudo isso que o nosso país ainda passa e ainda enfrenta, mas agora, quando ocorrem as reaberturas, nem todas foram reabertas. Né? Do total, nem todas foram reabertas. Nós temos 300 agências que não foram reabertas. Isso não é por acaso, é porque não tem recurso. Não tem servidor para fazer o atendimento, não tem infraestrutura física para fazer aquele atendimento, por isso que elas não foram reabertas. Ainda sobre perícia, voltando para dizer que 600 agências do nosso país não têm médicos peritos. A derrubada do veto que diminuiu o orçamento da Previdência foi consenso na audiência pública. O presidente ainda vetou no orçamento quase R$1 bilhão. Quase R$1 bilhão. E o Congresso não vota a derrubada desse veto, que era para ser urgente. Mas gostaria de lembrar aqui a quem nos acompanha e à sociedade que, mesmo que o Congresso faça isso, e nós estamos nessa audiência pedindo reiteradamente, esperamos que daqui, pai, nós podemos encaminhar esse pedido ao presidente do Congresso Nacional para que vote o mais rápido possível os vetos e derrube esse veto do INSS, como tantos outros de interesse da sociedade brasileira. Nossa maior preocupação é com relação a esse corte dos 980 milhões. E aí esta casa, senador, ela precisa urgentemente reverter essa situação. Se a gente não conseguir reverter esse corte, esse veto, infelizmente, o INSS, da forma como ele está hoje, ele não vai ter condição de assegurar um atendimento digno e de qualidade como o povo brasileiro merece. Nós precisamos urgente propor, senador, que sejam votados os vetos, principalmente nesse tema da Previdência, do INSS, porque sem orçamento não é possível pagar benefícios, não é possível pensar em concurso público, não é possível pensar em mais médicos peritos. Esse é um compromisso que nós vamos assumir em nome da comissão, por exemplo, essa da derrubada dos vetos,